Vivemos em uma era difícil. A era da violência. Por todas as partes, ouvimos falar em roubos, mortes, homicídios e muito mais. E os governantes não conseguem controlar tanta violência. Tudo isso é resultado do pecado. E muitas pessoas, tentando amenizar o problema, colocam cercas elétricas em suas casas, instalam alarmes com sistemas avançados de segurança. Outros possuem carros blindados, tentando diminuir a perspectiva de ter uma morte ou um acidente cometido por criminosos. Mas na palavra de Deus, nós temos uma importante recomendação, uma importante conclusão sobre a postura do cristão. A palavra do Senhor nos diz assim no livro de Salmos, no capítulo 20, versículo 7, diz assim: uns confiam em carros e outros em cavalos, mas nós faremos menção do nome do Senhor nosso Deus. Se o salmista vivesse nos dias de hoje, ele iria dizer assim: uns confiam em alarmes, outros confiam em seguranças particulares, outros confiam em carros blindados, mas nós confiamos no Senhor. Queridos, a prevenção da segurança, ela é importante, mas a maior segurança e a verdadeira segurança é Jesus. Que Deus te abençoe e que Ele seja o teu guardador e o teu protetor durante todo este dia.